Tudo bem? Meu nome é Lígia, eu sou líder da Tupperware e se você não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreva, deixe seu like aí, tá? Compartilhe esse vídeo se você gostou e deixe nos comentários o que você achou também, tá? Qual que é os produtos que você quer conhecer, né? Essas aqui são as tigelas Thermotup da Tupperware, estão no vitrine 7 e eu vim trazer algumas dicas de como montar, desmontar e o que que você pode estar conservando nelas. Tá bom? Imagina aquela mesa linda que você coloca lá seu arroz, seu feijão, pode ser um estrogonofe, uma carne de panela, tá? Imagina você manter ela até 1 hora e meia quentinha em cima da sua mesa. Isso mesmo, a Thermotup, tigela Thermotup, mantém seu alimento quentinho até 1 hora e meia. E eu vou estar te explicando o porquê, tá? Tá vendo que a base, que a tampa dela, se encaixa no produto? Então, quando você for servir, você pode encaixar a tampa, ó, e ela vai ficar travadinha. E vem com a colher também para servir e evita também de você estar arranhando o seu produto. Bom, vou ensinar vocês aqui a como desmontá-la, tá? Porque ela vai virar duas bases. Então, você vai ter duas tigelas em uma só, né? Você vai erguer aqui em cima, ó. Essa parte roxa mais clarinha, você vai levantar nas lateral dela e vai puxar, tá vendo? Você vai ter duas tigelas em uma só. O que acontece? Com essa barreira dessas duas tigelas, vai manter aquecido o seu alimento por até 1 hora e meia. O que que você pode estar fazendo também? Pode estar colocando um pouco de água quente aqui para manter por mais tempo ainda. Não é verdade? Então, você deixa ali o seu arroz, vou fazer um arroz doce também, tá? Tem várias possibilidades, de acordo com o que você queira estar utilizando o seu produto, não é verdade? E aqui, para você encaixar, é bem simples. Pressionou nas abas laterais e tá encaixadinho, tá? A tampa também se desmonta. Então, a tampa também se desmonta para você higienizá-la, tá? E ela encaixa perfeitamente. Tá vendo aqui essa parte? O que que você vai fazer? Quando você quer deixar o alimento quentinho, tem que estar dessa forma assim, a sua tampa, ó. Tá vendo? Sem nenhum espaço. Agora, quando você quiser deixar a sua colher dentro, aí você encaixa e ela encaixa certinho e não cai dentro do alimento. Às vezes você deixa a concha e ela cai, né? E para servir, é só deixar a tampa dessa forma aqui. Muito legal essa tigela Thermotup, né? Então, adquira a sua, com certeza você vai gostar e vai utilizar e vai deixar aquela mesa linda, maravilhosa do seu almoço, né? Do seu jantar. Então, essa peça aqui, ela não vai no freezer, ela somente vai à geladeira e a geladeira é o refrigerador, né? E ao micro-ondas, tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado das dicas. Deixe seu like aí, se inscreva no canal se você não é inscrito, tá? E compartilhe esse vídeo com seus clientes. Muito obrigada. Deus abençoe. Beijo.